Se você deixar like em 3 segundos e comentar o nome da série Pokémon Craft, você vai ganhar um super coraçãozinho aqui nos comentários. Então vai, galerinha, posso contar pra ele? Pode! Então, galerinha, o desafio do like tá valendo em 3, e 2, e agora Cutrelinho! Eu! Conseguiram, galerinha? Então clica aí no botão de gostei, se inscreve no canal, e se esse vídeo aqui chegar em 5 mil likes, a gente continua a série, pode ser, gente? Pode ser! Então agora fica com o vídeo, tá muito legal e muito o que, chiquinho? Divertido! Ei. Fala, rapaziada, beleza? Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, galera, estamos aqui com mais um episódio da série de PokéCube, onde basicamente está tentando pegar todas as insígnias do mod do PokéCube, que é basicamente o novo mod de Pokémon que lançou. Atualizou esses dias, tá ligado? Que esse mod já é mais antigo que até que o Xará, eu acho, tá ligado? Pois é. É, Guiguinho. É. É, Guiguinho. É. Então, galera, hoje nosso objetivo é derrotar 4 líderes de ginásio pra gente conseguir todas as insígnias. E a gente vai começar com nada mais, nada menos, sabe com quem? Com quem? Quem? Vem aqui ver, ó, só a espedinha, ó, quem tá ali. Ele é líder de ginásio, mano. O que que ele é? Isso é Steel? O que que é isso? Parece Steel, acho. A carinha de Steel. Deixa eu jogar aqui. Vem, Ed. Vem, Ed, bora. Não, bora. Dá um golpe. Direito. É botão direito nele. Vem. Então vem, então. Pera. Ele quer batalhar com você? Vem, Ed. Vem, Ed! Ah, mano. Não quer, né? Não quer, né? Vai, vai. Tá com medo, né? Vai bater nele, bater nele, não vai fazer diferença, para de bater nele, e clica, botão de... Ó, ele não procura, ele não procura batalhar agora, parece. Por que ele não quer batalhar comigo, mano? A Martina? Não, pera, vou bater nele. Aí, ele, ele batalhou, vai. Ué? Ué? Ele não quer, mano, vem, Ed. Ah, não quer? Vem, Ed. Tá. Ah, não, não tem a potera, né? Não! Não! Ah, não, mano. Já não. É Dark. É Dark. Ah, não, não tem a potera, não! Ed! Ah, ali, ó, que o Xará derrotou o fim de primeira. Não, vai. Ele derrotou de primeira, Finho? Vai, Trevo. Vai. Mas vai jogar um Dark, fada e Psíquico contra Dark mesmo, tem certeza? Vai. Tem certeza? Vai. Pera, ajuda, pera. Tchau. Já tá batendo no meu Pokémon! Verdade. Aí, beleza. Pará. Salam pro Trevor, beleza. Salam pro Trevor, beleza. Salam nada, me atrapalharam. Salam pro Trevor. Salam, beleza. Atrapalhou, meu. É chato. Nunca saberemos, cara. Ah, não, mano. Ah, não. Trio, que construção? Você falou que tinha uma construção gigantesca aqui perto, mano. Aqui, ô, filho, vem cá. Cadê, cadê, cadê? Eita! Olha lá, não sei que... Não faço ideia o que que é. Mas tem cara de casa, tô zoando. Nossa, dá. Ó, sentindo o cheiro? Sentindo o ambiente? Ó, casa. Certeza que é uma casa. Mano, mas tá cheio de mob aqui também, né? Que isso, mano? É só não ligar pra eles, fala assim, é verdade. Ó, tu que pisa no botão, afim. É de Verge Gigas. E aí, de boa? Tem uns Pokémon aqui. Tem uns Centerbug. Então. Ih, a gente tem que. Ah, a gente tem que. É o Red Gigas, afim. É Red Gigas? Acho que sim, ó. Tem que meio que ativar o botão, parece, não é? São 6 botão. Não é aqui não? Ah, tem que olha, olha só, tá vendo que tem uns redstone. Vai fraco da escuridão aqui dentro. Ó, tem coisa aqui atrás, Rufinho. Nossa, mas tem muita coisa, pera. Acho que, cuidado, acho que mesmo que se quebrar vai parecer que é, ó, Arceus impediu você. Toma, Pokémon. Ai, Arceus impediu você.
Mano, será que é nesses blocos de redstone, talvez, mano? Não sei. Mano. Pera, deixa eu ver. Quantos tem? Tem seis, né? Não, coloquei um ali. Um, dois, três, quatro, é tipo um puzzle, Fim, eu acho. Ah, eu acho que a gente vai ter que apertar todo mundo junto. Ah, mas como, mano? Fraco das mãos. Não, não, eu acho que é tipo um puzzle, Fim. Ah, mas onde que bota isso aqui? É redstone aqui, ó. Bota tudo na redstone. Não sei se é na redstone. Vamos tentar, mano. Vai que, né? Vai que dá. Mano, é que eu nunca joguei um jogo que tem o Red Gigas, tá ligado? Nunca fiz o puzzle dele, mano. Você já terminou? Não. Coloca ele tem, vamos ver. E coloca okay, o último aqui, ó. Coloca o último aqui. Não, não tem nada a ver, velho. Ah, nossa, mano. Eu não sei, velho. É. Tá, são seis, mano. Vambora. Ah, mano, eu queria pegar, galera, mas não, velho. Eu não vou. Tá, Red ali. Tem o quê? Hide. Ah, mas hide é muito cheio, mas vamos tentar fazer, vai. É de hide? É que sim, galera, consegue. Será que consegue, Chiquinho? Consegue, confia no Xayá. Confia no Xayá, é bem perto do Mick. Não. Bem... Confia no Chililinho. Vamos ver do que é essa raid. Spell! Ah, não. Ninjask. Não quero Ninjask, não. Solado, beleza, em dois sítios. Capturou? Não. Eu acho que não captura Pokémon e Raid aqui. Ó, oh, tem mais uma. Finion Z. Ô, Finho, tem mais uma construção lá, Finho, vem. O que que ele dropou? Ghost e um Z, ataque Z de Ghost. Ah, ataque Z. Ah, Finho. Vamos falar nisso, depois a gente fazer a mega evolução hoje. Ah, vamos fazer hoje. Ô, Finho, vem cá ver, olha que misterioso isso aqui. Eita, negócio na água. Né, mano. Ah, tira a chuva aí, mano. A chuva ninguém merece, mano. Ninguém merece. Tá chovendo? Tá, mano. Ali no deserto tava, pelo menos. Ah, tá. Que esse negócio ali, mano? Não sei, mas parece ser interessante. Parece ser várias interessantes, sabe? Cheiro de casa também, hein? Casa subterrânea. Sai, esqueleto! Vem. Ai, lendário, mano. Mano, eu queria saber qual, que como que faz esses lendários, velho. Que oferenda que tem que mandar, mano? Mano, eu lembro uma vez que tipo, você tem que oferecer um lendário pra pegar um lendário. Mas não faz muito sentido, tá ligado? Lendário pra... Ai, morri! Quase morri! Mano, a gente tem que tentar pegar algum lendário, mas como que a gente ia pegar o lendário se a gente tem que oferecer o lendário pra pegar o lendário? Oi, mano! aí não ajuda, né? Aí é complicado, né, mano? Isso não existe daí, mano, não dá. Tá, vamos tentar achar outro ginásio, então? O Xará derrotando o Gulping! Derrotando o quê? O Gulping, olha. Pegou o que, Xará? De bom aí. Tem um Z, um diamante e um negócio de Nature aí, que não sei o que. Nature é. Tá, vamos lá, vai. Mano, tem mais um ginásio aqui. Ele tá jogando um Pikachuzinho, vem! Pikachuzinho, é? Tá, mas acho que eu tô lutando contra o Bigode, mano, de verdade, mano. Ele tá usando o Gadavoir? Eu tô, é a minha Gadavoir. Ah, tá. Sua, né, Trão? Tá. Então, vai. Ele é psíquico? Ele. Ah, eu acho que esse cara aqui ele é gelo, não é? Olha lá, Psych Blade, não é? Não, é gelo, ó. Ah, não, é gelo. Vamos ver, toma, vai, vamos ver. Toma, beleza. É lógico que eu não uso. Só joga. Com certeza só eu não vou usar um baita. Eu não vou usar um baita de um Beware. Nossa, ele tinha um Kyurem fraco do Kyurem. Ah, por que o Trevor pegou, mano? Trevor. Cabaco Trevor, vem! Vai, aperta G aí, Ufim, cadê? Tá, vem, então vai. Ajudei, né, eu falo. Ajudei, é. Carreguei o Trevor, né? Será que será que vai ganhar essa, mano? Vai, cadê o Ir? Vai, cadê o Ir? Ela tá só rindo, Lô. Te resolve de outra forma o negócio aqui, tá ligado, mano? Sabe o que é o pior? Eu acho que é o Xará lá. Xarazinho made defeat Vulpix. Não, mano, é o Xará, não vou, vai lá. Não, o Vulpix é porque eu derrotei ele mesmo. Ah, tá. Ó, oh, caraca, é... cabeça de gelo. Cabeça de gelo? Vem. Vai. Ah, não quer, mano. Meus Pokémon... Beleza, derrotou. Tá. Vai.
Ah, mas o Pokémon não quer derrotar, mano. Os Pokémon estão cansados. Derrotei, beleza. Fraco do Kyurem. Não ganhei, beleza. É, foi tu. Ganhou, né, Chiquinho? Salve, piroca. Sneasel. Ah, mano, por que você sempre consegue entrar rapidão na batalha com o treinador, mano? Que é botão direito, né, Xerá? É. É, ele quer perder em botão esquerdo, né, Chiquinho? Tem um botão esquerdo aí. Vai solar, é? É bom que eu já tenho a Signia que já daí não ficam batendo nos meus Pokémon que eu batalho. Quem bateria no seu Pokémon? Vocês! Tá, eu vou revelar aqui. Também você falou que você encontrou várias estruturas espalhadas pelo mapa, mano. Encontrei, Ofinho. Aí você escolhe qual que você quer. Dá até pela nenhuma, vamos lá. Tem o ginásio de água, ginásio de ferentão, o Kubifu, ginásio de terra e base do Blue. Vamos na base do Blue primeiro, vai, vamos na base do Blue. Base do Blue? É, vamos ver a base do Blue. Então vamos ver. O ginásio de ferentão. Não sei, eu tenho medo do Trevor, tá ligado, mano? O que que é o ginásio de ferentão? Ele é um palácio, Trevor, enfim, vem, dá TP. Ele é um palácio, é? Vamos ver. Vamos ver. Ô, louco, fraca da base! É a base do Blue isso aqui, parece. Ô, louco, olha isso aqui, Chiquinho. Cadê? Fraca da base! É tipo assim, cada andar tem um treinador que você pode enfrentar, ou você pode ir direto pra lá. Fraca. Nossa, estou passando. Mal podem... Ele? Mal podem prever meus movimentos. Ai, eu... Oh, coisa aqui! É o Blue? Isso eu nunca sei enfrentar ele pra passar a mão nas coisas, mano. Mas é que tem que ser honrado. Você quer passar a mão, mano? Nossa. Valeu, né, filho? Podia uma Master Ballzinha, né, mano? É louco, mano. Não vai batalhar com o Blue, não, filho? Ah, vou não. Ele sumiu. Vem cá. Você vai? Não quer batalhar com você agora? Eu quero batalhar comigo. Os caras batem no meu PC. Mano, tá sentindo o cheiro aqui, Traminho? De casa? De casa, hein? Vai, Traminho. Dá tempo agora no ginásio diferentão, vai. Nossa, tá, bora. Esse zoom. Ah, deixa eu ver. A base diferentona, você quer? Aham, vou tirar essa chuva, mano. Você não vai falar por que diferentona, né? Ah, lógico que eu vou, mano. Vamos ver. Mas não é cabeleira, assim, tá ligado? Não, não. Deve ser essa o maior cabelo do ano. Pode até ver? Ah, pera. Deixa eu só essa daqui. É um ginásio que a gente já for, tipo, tipagem, mas é diferente da TP. Ai, medo. Vamos ver? Olha que louco. Ô, louco. Aqui não é lugar do começo ou não? Parece, né? Parece muito lugar do começo, nossa. É um ginásio isso aí, Fim. Mas o cadê o líder do ginásio? Tava aqui agora há pouco. Pera, ele foi a Mimir. Pera, eu acho que ele foi a Mimir. Ah, não, mentira que ele foi dormir. Ele foi Mimir, mano. Ele foi Mimir mesmo, mano, porque ele tava aqui agora há pouco. Aqui, ó. Aqui, ó. Ah, não. Ele saiu. Pera, cadê ele? Ele tava aqui, mano. Ele vazou. Tava, né, Xará? Tava, eu prometo, mano. Ele tinha a mesma insígnia. Enganando nós, né? Mas era do que esse daqui, Trevino? É o mesmo do de gelo, Finho. Ah, mas quando a gente tinha... esse cara aqui não? Não sei, ele tinha uma insígnia na mão, de gelo. Não é esse mano aqui não? Eu acho que é, mano, aqui. Ah, é ele mesmo. Tá, e qual que é o do ginásio? Você falou que tem de água e de terra? Tem de água e de terra, qual tu quer? Tanto faz, vamos lá, bora lá. Pera. Vamos ver... Aqui, hey. Cheguei, rolei. TP, Trevor. Cadê? Ah, tá. Eu vou usar, mano. Será que ele é muito forte? É terra ou chão, Ofinho, hein? Não pode ser tão forte assim, ó. A pedra ou chão? Oxi! Não... Ué, tu não tava aí no meio? Aqui, ó. Acho que é esse mano aqui, mano. Acho que é esse mano aqui. É ele mesmo. Eles estão indo dormir, mano! Eles estão indo dormir! Vem cá! Me enfrenta! Fraco! Fraco, destaca, ataca. Nossa, ele jogou um Red Rock, mano, não, mano. Fraco. Ô, louco. Ah, não, Red Rock? Ah, você é solado. Beleza, derrotei. Red Rock. Nossa, mano. Agora que esse cara tem uma Red Rock, ele me puxa um Geodude. Ah, fui solado. E o Geodude derrotou. Ah, eu fui solado, mano. Solado, beleza. Vou curar meu Pokémon enquanto isso. O que foi, Trevor? É que ele é forte, Trevor. Nossa, estou indo mimir, mano. Até a enfermeira Joy não tá aqui. Ô, Finho, toma aí, ó. O que é? A brincadeira desse pinho. Ai. Ai, eu vou ser solado de novo, mano. Mó forte, mano.
Que isso? Que isso? Eu não vou tankar. Também. Eu não vou tankar. Ah, não. Pega aqui. Acho que foi pra mim a bad, acho. Ah, não foi, não. Pega aí, Thor. Peraí, que ele tem ainda? Ele tem um Shaco ainda. Ganhei? Ah, tem o último aí. Ah, fraco do estaca-taca. Bom, ganhei. Meu Deus, eu quase fui solado, gente. Meu Deus. Ele é esse? É esse, é esse. Cuidado, ele é forte. Olha a cara desse aqui, eu vi. Ah, a cara desse daí, é. Conseguiu o Chiquinho entrar em batalha? Ele vai derrotar meu Sneasel. É, mano, ele tá forte, eu falei pra você. Ele quase derrotou meu Sneasel, mano. Volta, Dredinal. Meu Sneasel foi solado, mano. Não, ele é muito forte, mano. Vai tirando. Regirock. Ó, filho, o castelo do Kung Fu tá pra lá, ó. Tá, é. Aí vai... Uhum. Não é possível. Eu falei que ele tava forte. Eu falei que ele tava muito forte. Não, mano, é possível. Voltando. Ó, o irmão dele quer enfrentar tu aqui, ó, filho. Quer enfrentar tua? Atrás de tu. Deixa eu ver. Vai conseguir, Chiquinho? Que isso, tio? Não é possível, o Bagre foi mó forte, mano. Calma aí. Foi selado! Fica aí, não. Ele foi selado pela carpa, mano. Fica aí. Vai voltar na. Fraca da carpa, né, filho? Fraca da carpa. Fica aí. Que isso, a carpa, mano? Esperando ele aqui na janela. Ai, por que me. Vai voltar tudo de novo, tá ligado? Ah, não voltou? Não. Eu acho que a gente ficou segurando, talvez, mano. Conseguiu, Chiquinho? Eu consegui. Eu vou deitar em um hit agora. Vem cá. Ah! Cadê a gente da Signa? Daqui. Vai, ô! Ah, tu não quer, né? Tá com medo do Trevor, né? É isso. Vem cá, né? É isso, né? Aperta a mão direita, Trevinho. Eu vou acabar com esse cara agora. Vem cá. Vai, Biwer. Acaba com ele, Biwer. O cara puxou um Biwer, mano. Ô, Biwer! Vai, aranha. Ele tá ali. Cadê o cara? Tá ali, ó, pra lá. Ali, ó. Ô, cara! Cara. O cara não quer. Vamos! O cara não quer, cara, desistir. Vamos, até o Komala apareceu aí. Aí, agora foi, vai. Vai, Biwer. Ah, não, Biwer. Biwer tá com medo de descer, mano. Tá cansado de descer uma escada, Biwer, tá, né? Tá contando G? Tô. Vai. Opa. Beleza, voltou. Fraco. Vamos ver. Vai. Nossa, mano! Pega o Biwer do Trevor, mano! Fraco desse Biwer, Gil! Fraco do Biwer. Nossa, mano! Não. Okay. Beleza. Só eu, querido. Só o Trevor que vai ser solado, será? Vai! Vou dar um golpe. Não! Se eu for derrotado por causa do ovo. Deu dois, eu vi. Você culpa nos outros, que feio. Que feio. Ele não tem mais um stack-attack agora. Beleza. Ah, e ainda o ovo que deu golpe. Ah, né? Eu que dei golpe ainda. Mano, vamos dormir pra cá de dia, por favor? Mano, não aguento os mobs do Mines. É porque essa tipagem era boa, filho. Ah, não, veio um zumbizinho aqui me bater, mano. Tô dormindo, gente, já. Onde você foi dormir? Ah, eu peguei uma casa de villager aqui, mano, tá ligado? Uma paz. Por favor, que eu não tenha pegado a mesma casa de villager do ovo. Ah, não tem cama aqui. Não tem cama, é. Aqui não tem cama também. Calma aí. Toma, Mimir! Ai, onde tem cama? Xará! Se depender de mim, eu fico aqui pra sempre. Se quiser, vai dormir. Tá, tô aí. Vai, Mimir! Tô indo. Dormiu já? Tô indo. Dá licença. Eu dormi lá debaixo da Poké Center. Tirei alguém da cama. Não. Tem uns quatro caras. Chora. Tô mimir já. Vai, chora. Não chora. Aqui, ó. Aqui, chora. Ah, chora. Do lado. É o Chiquinho mesmo, né? É baco, chora, mano. Vai. É. Não é possível, mano. Cabaco, xará. Tá, vou levar essa. Bom dia! Bom dia!
Tá, tranquilo. Agora tem ginásio de água? Aham. Então dá tempo lá, mano. Bora lá. A mulher tá brava que eu expulsei ela da cama. Ela também tá brava comigo. Acho que ela vai atacar. Acho que ela vai atacar um... Eu lembro que uma vez a gente foi solado por um... Pode ver? Cola, cola. Não vai fugir de mim dessa vez também, né? TP Trevor. Vamos ver do que é esse daqui? Água. Ai, esse é de água. Então eu vou Ai. Usar... Cadê o poder, então, né? Um lugar. Uma vez era Zernes, agora é cadê o poder? Zernes? Zernes. Zernes. Vem, Nossa. Então. Vem, então. Fraca da cadê o poder. Toma, beleza. Vamos ver. Olha o caranguejo. Fraca do caranguejo. Vai, puxa o Kyogre. Puxa o Kyogre, vai. Puxa o Kyogre, vai. De quem é aquele Hitmon top ali, mano? A cara dele! A cara dele! Vai, cadê o De quem é o Hitmon top? Vai, boa. Mano, não sei, captura se quiser. Brionia. Brionia. Charara. Não vai. Vai, cadê o Voir? Os dois. Vai, cadê o Voir? Cadê o Voir? Não quer? Ah, beleza. Se a batalha Pokémon tá diferente, né? Batalha. Ela mudou o jeito que ela faz, né? Essa batalha. Oh, vai, só porque eu bateria do jeito diferente com você, você não quer batalhar comigo agora? Aham. Uhum. Foge, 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 foge. Não quero, não quero, não quero. Me insigne. Me insigne. Não quero. Deixa eu ver quantas insignias a gente tem. Deixa eu ver. Eu tenho 70 aí, Trevor. 2, 4. Mano, a gente teria 7 já, mano. Louco, só mais uma. Conseguiu, Trevor? Eu não procuro batalhar com você. Aperta o botão direito. Aperta o botão direito. Vai. Tá com medo, né? Não quer, né? Aí, ó. Agora ele quer. Agora ele quer, vai. Agora foi. Nossa, já pega o fraco do pato. Nossa, o pato... fraco do pato. É, né, filho? É. Não vale. Não vale. Vai, vai, derrota, vai. Vai, Mito. Derrotou, beleza. Eu tenho na espada, beleza. Boa, Matiana, vai, derrota, Matiana, vai! Ah, vai, Matiana! Tomara que seja suado. Matiana. Tomara vai, que... Matiana. Então você quer a ajuda do Dredd não, né? É isso, né? Eu derrotei, beleza! Uou! Então você quer a ajuda do Dredd não? Xera, me odeia, mano! Então você quer a ajuda do Dredd não? Mano, é meu último Pokémon, mano. Se eu perder agora, o Xará vai derrotar pra mim. Você quer ajuda do Dredinal, Adriano? Ele mandou dois Pokémon ao mesmo tempo. Beleza, vai. Vai também aqui. Vai. Beleza, conseguiu? Ai, tem Abriori ainda. Ai, não, Xará! Não, tem Abriori ainda! Vai conseguir. Boa! E... Conseguiu esse, né? Acho que ainda não. Cadê esse, né? Não sei, sumiu. Tem uma Azumarill aqui, ó. Tem uma Azumarill aqui. Mas não é dele. Não é dele, hein, Azumarill. Bugaram a batalha do tempo. Bugaram. Bugaram mesmo. Bugaram a batalha do tempo. Que alguém ficou batendo, né? Quem? Alguém, né? Não sei, Karina Xará. Não sei o que você tá falando, mano. Não sou Karina Chiquinha. Não sei o que você está falando. Isso é de veras interessante, não é mesmo? Não sabe, né? Não sabe, né? Não. Não sabe, né? Não sabe, né? Quem quer ajuda do Reginal? Ah, o Pokémon do Tira é incrível, mano. Nossa, pegou nele. Vai. Ah, o Xeratini da boca, coloca na boca. É porque o Trevor fez aquele botão. Ah, olha lá, tira e coloca, tira e coloca, tira e coloca, olha lá. Só tira e coloca aqui e não se garante no soco, né, Trevor? É, mano. Mano.
Cavaco geral, mano. Ah, sou louco. Tá, tu volta o Trevor, quer ajuda o Trevor? Quer ajuda? Ah, ah, não vou pegar não, mano. Tem certeza? Ah, não tem, mano. Eu derroto pra você, eu derroto pra você. Eu derroto pra você. Legal. Ajuda? Ai, legal. Fraco do pato. Galera, a gente conseguiu as 7 insígnias, mano. Eu acho que faltaria mais uma ou não, Trevin? Acho que são 7, não são, mano, são 8, mano. Por aí. É mais ou menos isso, a gente estaria indo pra Liga Pokémon então. Então, mano, se vocês quiserem que continue, clica aí no botão de gostei, se inscreve no canal e até o próximo vídeo, beleza? Amo vocês, tchau! Desculpa, eu até parei de gravar com o Xará e com o Trevor já. Eu tava tentando fuçando aqui, tá ligado? Pra ver como eu conseguia pegar os lendários aqui nesse mod, mano. E basicamente eu entendi. Tipo assim, eu peguei a espada do Zacian aqui, galera, e coloquei aqui, tá ligado? E aqui eu tava falando aqui, eu vou ter que pegar 18 Pokémon do tipo Steel pra meio que dar de oferenda pro Zacian, velho. Então todo Pokémon vai precisar dessa meio que oferenda, mano. Que da hora, velho! Então eu tenho que fazer tipo, meio que uma missão pra ganhar o meu Pokémon lendário. Que bizarro, mano, que da hora! Mano, eu ia acabar a série por aqui, tá ligado, galera? Não ia ter o próximo episódio, mas se vocês quiserem, a gente pode fazer esse negócio de ir atrás dos Pokémon lendários, tá ligado, mano? Porque, velho, tem muito canto do mapa que tem esses Pokémon, tá ligado? Molecão, mano! Nossa, gostei muito. Tipo assim, se vocês quiserem, eu posso fazer, sei lá, uns 2, 3 episódios só indo atrás dos Pokémon lendários. O Pokémon Tapete. Que legal, vou pegar um. Tchai, Creeper. Peguei, beleza. Mano, a gente pode fazer isso então. E também, mano, eu consegui pegar uns material aqui, galerinha, que eu tava preparando pra fazer a pulseira de Gigantamax, ó. Deixa eu fazer aqui, ó. Fazer aqui uma crafting table. Mano, deixa eu dormir, na verdade. Eu tô sozinho aqui mesmo. Deixa eu dormir, mano. Deixa eu dormir que tá à noite. E eu, mano, tô ficando com medo desse negócio aqui. Aqui, beleza. Ó, se eu colocar aqui, ó, Mega. Mega, cadê, ó? Óculos de Mega. Eu tenho que fazer a Mega Stone. Consegui fazer a Mega Stone, beleza. Sério? Tá, pelo menos eu consegui fazer essa pulseira de Mega Evolução. Pelo menos isso. Pelo menos isso. Antes dele quase me derrotar, eu consegui fazer isso. O que é isso? É tiara? Onde que põe? Ah, é o brinco! Fraco do brinco! Que da hora! Então agora eu tenho um brinco de Mega Evolução. Eu tenho que conseguir agora pegar as pedras de Mega Evolução, né? Tipo, se eu quiser fazer isso daqui, como que faz? Deixa eu ver, Mega Stone. Tem como craftar, será? Não tem, acho, tipo... Lucarionite, tipo, digamos. Lucario... Tem craft? Não, velho. Como a gente pega isso, mano? Como a gente pega essa Mega Evolução? Tipo, eu consegui pegar pra fazer a pulseira. A pulseira já tá comigo aqui. E essa pulseira, se eu não me engano, também é de Gigantamax. Deixa eu ver, ó. Dynamax tem Giganta. Também não tem, mano. Também não tem. Eu acho que é a mesma, galera. Eu acho que é a mesma pulseira de Mega Evoluir e de Dynamax aqui nesse mod. Porque o mod é um pouquinho mais simples que o normal, tá ligado, galera? Então é isso, basicamente. Então, ó, eu descobri como fazer a... Os lendários tem que pegar meio que o item certinho dele, tá ligado? E tem que pegar, tirar uma certa quantidade de número do Pokémon. E eu consegui fazer a pulseira de Dynamax e de Gigantamax, mano. Se vocês quiserem, eu faço meio que alguns episódios indo atrás disso, demorou, galera? Se não, a série fica por aqui. Então clica aí no botão de gostei, galera. Na moral, mano, clica aí no botão de gostei. Não custa nada pra vocês. E, sério, vocês não fazem ideia quanto isso ajuda a divulgar a série e o canal, beleza? Ó, tem um negócio. Que isso? Ah, mano, eu sou muito curioso, né? É óbvio que eu vou aqui ver, né? Óbvio, né? Óbvio. O Jango, que bonitinho! Isso daqui deve ser de lendário também, mano. Certeza, velho.
Ah, é igual aquele, mano. É igual aquele puzzle, mano. Será que é aqui? Eu não sei, velho. De coração que eu não sei. Não dá pra quebrar, Arceus não deixa. Não dá pra quebrar nada, velho. Não sei como resolver esse puzzle, mano. Não sei mesmo. Mas deve ser do Red Steel, provavelmente. Mas é isso então, galera. Clica aí no botão de gostei. Se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Amo vocês. Tchau.